Que foi? Quando ele estava no primário, todo dia ele chegava com um machucado novo. Ficava tão preocupada que não conseguia nem sorrir. Mas, depois de 16 anos, acho que nada mais me impressiona, nem se aparecer um buraco enorme na casa. É incrível como a gente se acostuma, né? Mas também fico com muito medo. Sei que ele se preocupa muito com os outros e por isso parece sempre perdido. Mamãe, o que foi? Sua cabeça. Não é nada não, esquece. Isso aí. Nossa, obrigada. Ai, mas enfim, de quem será que ele puxou isso? É realmente um mistério.